Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a décima aula extra do nosso curso de tópicos especiais em instalações elétricas de baixa tensão ET081. Hoje é o dia 10 de julho de 2023. Neste momento são Precisamente. 13 horas e 48 minutos. Na aula passada, na aula regular passada nós tínhamos visto, estávamos falando sobre aterramento. E embora esta seja uma aula extra, esse daqui é um conteúdo regular. Esse conteúdo sobre sobre aterramento e o próximo conteúdo que é o, o, o conteúdo sobre DPS, DPS, <coughs> mas isso aconteceu porque alguns conteúdos extras também foram abordados em aulas regulares. Como sempre estamos ao vivo pela Twitch, então se você está aí ao vivo pela Twitch pode fazer a sua participação na área do chat. <coughs> Vamos aqui é, é, deixa eu ver aqui o que estava que que faltando aqui. Bom, tudo bem, vamos então ligar aqui a nossa câmera. Pronto. Vamos então encerrar o clipe do início da aula. Vamos ficar aqui o clipe. <coughs> Não, não está não funcionando aqui. Ué, estamos com algumas dificuldades aqui. O, o, o Word aqui já está configurado, vamos habilitar aqui então. Pronto, aí está aterramento. Então vamos descendo aqui. O raio problematizador não está aqui, mas tínhamos parado aqui nesse trecho. Então vamos lá. Agora, aqui o conceito da resistência de aterramento. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Por que. que... Ah, agora sim, estava tá dando um problema aqui. Aqui na transmissão. Vamos ver aqui. Pronto existência de aterramento. A lei das tensões de Kirchhoff afirma que a corrente elétrica precisa percorrer um circuito fechado. Loop, o é, loop ou mesh. Uh, na verdade, dá para você ter aqui ó, uma corrente aqui em malha aberta, que seria a corrente de, de descarga é, elétrica. Mas é outro assunto aqui. Vamos até comentar aqui? É, existe a corrente de descarga elétrica, e ela ocorre é, vamos ver aqui em um circuito aberto. Pronto. A resistência de aterramento é determinada pela resistência do trecho do circuito de aterramento composta pela Terra. A Terra é um material de elevada resistência elétrica. Esta resistência recebe todo o calor provocado pela passagem de corrente elétrica gerada pelo curto circuito na massa, dissipação de energia, também no caso de uma descarga atmosférica. Idealmente, a resistência de aterramento precisa ser nula. Uma condutância infinita. Vamos ver aqui. É... É... Ou por uma descarga atmosférica. Então, essa resistência aqui tem que ser nula. Uma condutância infinita. O G, né? o G é infinito em Siemens. Praticamente essa resistência precisa ter o menor valor possível. A NFPA nós já falamos né, sobre a NFPA. Cadê aqui? Aqui. National Fire Protection Association. Recomendam o valor máximo de resistência de aterramento de 5 ohms. Ohms no total, no comprimento total. Aliás, aqui a, é a resistência do aterramento. Segundo a norma INE 250.56, a resistência de aterramento deve ser menor do que 25 ohms. Outros elementos da instalação elétrica agem como ramais para a circulação da corrente de curto-circuito na massa então a corrente, aqui de curto-circuito ou de descarga é... de curto-circuito ou de... ou de descarga na massa os jamais estão dispostos em ligações do tipo paralelo vamos ver aqui, peraí. aí Então, esse parágrafo eu disse que a corrente ela não precisa seguir um caminho único. Ela pode se espalhar por várias impedâncias que existem ali na instalação. Então, esses a mais é que estão é, dispostos em ligação do tipo paralelo. De acordo com a lei das correntes de Kirchhoff, é o ramal que possui a menor resistência é o ramal que recebe a maior corrente elétrica. Vamos até colocar aqui esta ligação em paralelo age como divisor de corrente o sistema de, aterra de aterramento é tão mais eficiente para o escoamento de corrente de curto circuito na massa ou de descarga na massa, qu na massa quanto menor é a sua resistência elétrica Quanto ao objetivo O aterramento pode ser de dois tipos Aterramento para, para Proteção humana Então aqui seria A corrente de no máximo 30 miliamperes, E aterramento para proteção da instalação E dos equipamentos Então seria uma corrente aqui De no máximo 300 mA. Aqui seria a fuga né Fuga de corrente. Então, aqui é corrente de fuga. Aterramento para proteção humana. Proteção contra a descarga eletrostática por contato direto. Vamos ver aqui. Ah, sim. Né? É, alguma superfície eletrostaticamente carregada entra em contato com a instalação elétrica. Agora aqui. Proteção contra choque elétrico decorrente de curto circuito na massa. Que é o mais comum. Proteção contra descarga eletrostática atmosférica. Raio, né? Vamos só aqui. Será que tinha aqui o... A fonte aqui, deixa eu ver, símbolo. Deixa eu ver se tem aqui aquele símbolo. Eu lembro que uma vez eu tinha visto aqui em uma fonte do Windows o, o símbolo do raio. Ah, não, mas agora aqui que, que, quem, quem disse? Quem disse que eu vou aqui localizar agora? Que não dá, né? Não, não tenho como localizar aqui. Wingdings 2, Wingdings 3. Já sei que tem que partir aqui pro pro Google aqui. Fonte Word Raio. Vamos ver aqui. Ué, não tem. É, talvez eu esteja enganado mesmo. Símbolo. Eu lembro que eu tinha visto certa vez isso aqui. Ah, ah tem sim. Vamos ver aqui. Ah não, ele tá falando sobre notas musicais. É, não tem. É talvez eu tenha me enganado mesmo. O que é uma pena. Seria bacana se tivesse assim, o símbolo do raio. Não tem. No AI. Então, vamos lá. Aterramento funcional. A falta de aterramento pode provocar um funcionamento inadequado nos dispositivos de proteção e de manobra. É porque, é, se está tendo uma corrente de fuga, por exemplo, aí. Você pode desarmar um disjuntor, por exemplo, né? Ou alterar a leitura de um amperímetro ali, de um, por exemplo, um, um relé de sobrecarga. Muitos equipamentos elétricos e eletrônicos podem funcionar inadequadamente na falta de aterramento. Por exemplo, equipamentos sensíveis, né? Você tem os harmônicos ali, né? Ruído na rede elétrica. Exemplos de problemas: zumbidos gerados por fontes de, áudio de alta impedância. É, como microfones e guitarras do tipo passivas, né? E, e por que isso, né? Porque como ele é de alta impedância, ele age como antena. Aqui. Vamos ver aqui. É, fontes de sinal de alta impedância... Tem a vantagem de não precisarem... De alimentação elétrica. Porém, agem como antena, é, é, recebendo todo tipo de interferência eletromagnética e sujeitando-se. Aqui, aqui, eletromagnética. Aqui. Para que as fontes de sinal de alta impedância eh, sejam usadas, é preciso o emprego de um pré-amplificador para. Eh, trans para é, é que posso dizer aqui reduzir a impedância do sinal e isso tem o inconveniente de é, amplificar também os ruídos elétricos os ruídos elétricos é, decorrentes dos harmônicos. Estes ruídos elétricos podem ser minimizados por meio do aterramento. Não só por meio do aterramento, mas o condutor neutro também, mas isso daí já é outra história. Deixa eu ver aqui é, se tem aqui o da guitarra. Vamos ver aqui. A, a fonte aqui. Deixa eu ver... Não, não tem. Eu jurava que eu tinha visto essa, essas. esses símbolos aí em alguma fonte. é tudo bem. <coughs> vamos ver aqui. Alô? Alô? Viu? É, é, eu estou numa live aqui. Acompanhe aí na, na, na Twitch aí. Tchau. Vamos lá. aqui, Aliás, eu até lembrei com essa interrupção aqui que o meu áudio aqui, meu microfone estava saturando aqui. Deixa eu de reduzir aqui um pouco. Agora sim, o meu, o meu áudio estava muito, muito alto aqui. Pronto. Deixa eu colocar aqui um, é, um pré-amp. Vamos ver aqui se eu consigo aqui um, um pré-amplificador aqui. Aqui localizei aqui uma imagem, vamos colocar aqui então. para que o texto aqui não fique muito maçante, né? Só, só informação aqui, sem nenhuma, sem nada lúdico aqui, né? Então vamos colocar aqui fotos. <coughs> ok, vamos seduzir aqui. Cadê aqui a, a legenda aqui? Olha, fazia tanto tempo que a gente não, não tinha uma foto aqui, que até estava longe aqui. A última foto aqui. Então aqui... Isso aqui é um pré-amplificador. Amplificador para microfone. Eu não sei se é para microfone, porque parece que é entrada de áudio aqui, não sei, mas tudo bem. Ok. Então, isso daqui é muito comum quando você quer fazer uma, uma um fio muito longo. Então, imagine, por exemplo, você quer é em um palco de show, tem um fio de microfone com 10 metros de comprimento. Isso daí vai captar um monte de zumbido. Então, você dá até uma sobreamplificada, você usa uma sobreamplificação ali para aumentar a potência do sinal no cabo. E aí você diminui o efeito da interferência, os zumbidos. Sistema de proteção elétrica com aterramento. IDR aqui, que é o interruptor de diferença residual apresentado anteriormente. E o DPS, dispositivo de proteção contra surtos, que é o que a gente vai ver no capítulo seguinte. Relação com o neutro da concessionária: O fio neutro que chega da concessionária ou do transformador precisa ser aterrado logo no ponto de entrada ou de energia na verdade isso aqui não, é, não é, é obrigatório, há exceções há exceções a essa regra aqui, mas no geral sim então aqui eu seria geralmente mas há, há exceções o aterramento do neutro garante que as tensões de fase são modularmente simétricas em relação à, à Terra. Porque é, vamos ver aqui. Vamos até, até colocar aqui uma frase aqui a mais aqui. Vamos ver aqui. É, é, faz com que... A Terra receba o potencial elétrico de neutro, que é a nossa referência de zero, né? Então você vai mudar o potencial da Terra. A Terra vai receber o potencial do neutro da, da condicionária. Então você sabe que a Terra então, ela está, ela, ela vai estar no centro do diagrama fasorial. O aterramento do neutro garanta que, em caso de desequilíbrio de fase, a corrente do neutro é. é é enviada para a terra. Então, a terra age até como aquele quarto condutor, né? o condutor de neutro. E aqui, de desprezando a resistência da terra. Manutenção do sistema de aterramento. Todos os aterramentos devem ser inspecionados pelo menos uma vez por ano, como parte rotineira do plano de manutenção preventiva. Isso acontece porque a, a, a resistência tende a aumentar. Então, se há aumento de resistência acima de 20%, o técnico deve averiguar a origem do problema e tomar as medidas necessárias para corrigi-lo. Corrigir esse aumento, né? De modo a baixar a resistência. Vamos ver aqui. É. A resistência pode ser. Diminuída, substituindo-se acrescentando-se hastes de aterramento é, ao sistema. A, a resistência pode aumentar por motivo de é, oxidação. Das partes elétricas ou por mudança na constituição do solo. Então, o solo não é fixo, o solo ele vai passando por mudanças. Alguma árvore vai crescendo, houve uma infiltração de água, por exemplo, coisas assim. Vamos lá. A, a, simbologia, para o esquema, é, a simbologia para o esquema de aterramento. Agora, aqui, aqui começa a, a parte técnica. Então até aqui, até aqui antes era a parte lúdica, agora aqui começa a parte técnica. Então vamos lá, só que aqui vamos ter que mudar aqui a diagramação. Então você tem aqui três letras, primeira letra, segunda letra e terceira letra. Só que aqui também. Quero mudar aqui. Vamos ver. Então aqui a primeira letra que ela pode ser T, T de Tatu, que é o ponto diretamente aterrado. Então é T de Terra. Então é em língua portuguesa. Em inglês é diferente. E aqui é a isolação em relação à Terra ou a aterramento por impedância, como a gente vai ver. Então aqui eu estou apenas jogando aqui os conceitos, mas a gente vai ver cada um deles. Então aqui é a segunda letra, aterramento das massas. Então T aqui é massa diretamente aterrada, massa é carcaça, né? E N aqui massa ligada ao neutro. Agora aqui é a terceira letra, S aqui neutro de proteção em condutores separados. S então é de separado, é N mais P. Que é o ideal, né? É o melhor, mas é mais caro, né? Tem que usar dois condutores. E o C aqui, que é o neutro de no mesmo condutor. Então, é C de combinado. Então, é o condutor PEN. Deixa eu só ver aqui, como é que tá aqui a área do chat. Ok, vamos lá. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Opa, o que eu apertei aqui? Ok, então aqui você não é obrigado a entender Porque a gente vai ver é, Na sequência aqui, cada um deles é, Vamos ver aqui Deixa eu ver, Só dar uma checada aqui é. Então aqui eu, eu vou até quebrar Aqui a página, porque agora aqui a gente entra na parte técnica do assunto. Deixa eu só ver aqui uma coisa aqui. Eu quero pegar, pegar a fonte correta aqui para a divisão aqui. Vamos lá. Ele dá uma travada aqui na hora de carregar um arquivo novo aqui. Ctrl-C. Então, vamos aqui em cima. Então, a gente começa aqui com os conceitos lúdicos. Ué, ele, o Ctrl C não funciona? É, o Ctrl C está dando problema aqui, não funciona. Tem que, tem que clicar com o botão direito do mouse e selecionar, bo, clicar em copiar. Eu não sei por quê, que a, a, o atalho o Ctrl C não está funcionando. Então aqui seria é, conceitos lúdicos. É só introdução teórica. Agora aqui dá, ele dá aquela bagunçada básica. Ó. Mas acho que não bagunçou tanto assim não. Pronto, agora aqui sim. Aqui começa a, a, a parte técnica: conceitos técnicos. Inserir quebra de página. <coughs> Vamos ver aqui: esquemas de aterramento. Nós temos o esquema... É, vamos ver esses três aqui primeiros. aqui Tal, Talvez a gente veja algum outro aqui. Sei, acho que não. Então, ó, o TN aqui. Então, ó, T aqui. ó Ponto diretamente aterrado. E N aqui. Ó, massa ligada ao neutro. É esse TN aqui. Então, alimentação aterrada. Então, o neutro da concessionária aqui vai... É, ali na, na, na terra massas ligadas ao aterramento da, da alimentação ok esse daqui é o mais simples, isso aqui é, é como se fosse o default vamos dar uma mudada aqui agora esse daqui ó, TT aqui o ponto diretamente aterrado e massa diretamente aterrada. Então alimentação aterrada, massas ligadas a um aterramento separado. Então esse daqui, por exemplo, é interessante quando a sua carga elétrica está muito longe do ponto de entrega do quadro de distribuição. Então o potencial de terra pode sofrer alguma alteração ali, né? Então é melhor você pegar como terra, você entregar o um neutro local ali na, na terra local ali, porque você aumenta a eficiência do aterramento. Conforme a gente vai ver aí depois, e T. Então, aqui é a isolação em relação à Terra, ou aterramento por impedância. E T, que é a massa diretamente aterrada. Então, aqui a alimentação não aterrada, então o neutro da fonte não vai ali para a Terra. Massa ligadas a um aterramento separado. Na verdade, é, é, essas para nós aqui no nosso curso, isso aqui tudo aqui dá na mesma. Isso daqui somente faz diferença. É quando você tem a questão de curto-circuito e acho que talvez harmônicos também, mas é mais a questão de análise de curto-circuito que isso daqui faz maior diferença e nós não veremos aqui a análise de curto-circuito. Então vejamos aqui o TN que é rede pública urbana, TT <laughs> rede pública rural e então aqui, ó, por que, que aqui, ó, na, na rede pública urbana a gente usa aqui, ó, o Tn aqui? aqui ó, a massa aqui é ligada ao neutro. Aqui, ó. Porque aqui nós temos pequenas distâncias. E na rede pública rural, aqui nós temos grandes distâncias. E T. Esse aqui é o menos usado, basicamente em instalação elétrica hospitalar. Esquemas de aterramento TN. É, vamos ver aqui onde está aqui. Vou até colocar aqui o esquema. TN. é o padrão padrão geral é o default então aqui é, é o, o, o mais simples pronto Então, aqui, ó, o TN. Aqui, ó, nós temos aqui, ó, o, o TN aqui é, é dividido aqui em três subcategorias. Aqui. Então, aqui entra a terceira letra. Né? Aqui tem duas terceiras letras. Então, tem o TN, TNS. Condutor neutro, azul aqui. E condutor de proteção, verde e amarelo. Distintos. Ok. O TNC é a função de neutro e função de proteção no músico condutor. PN. E o TNCS, que parte da instalação é TNS e outra parte é TNC. Então, aqui é o esquema TNS aqui. É o default. Então a gente já tá aqui, então vamos, vamos remover esse parágrafo aqui. Ó. Vamos ver aqui. Vamos lá, vamos lá. Então aqui está o escrito de derramento TNS, que, que é o default. Agora aqui é a hora de pegar aqui o raio problematizador. aqui. Imagens. Vamos lá, então aqui eu tenho os três lines aqui, as três linhas, L1, L2, L3. Deixa eu ver quanto tempo já deu aqui de, de live. Meia hora. Então aqui ó eu tenho aqui uma carga estrela e aqui uma carga triângulo. Isso daqui é apenas uma sugestão, tá? não quer dizer necessariamente que seja isso daqui, tá? É apenas uma exemplificação. Então aqui está o neutro e aqui está a proteção elétrica. Então veja que o neutro, isso aqui, isso aqui vem da concessionária. Então a, você aterrou aqui o neutro. Ah agora aqui é aquele problema lá. Ó. É, eu não posso usar aqui o raio problematizador aqui. Porque dá esse bug aí. Vai ter que usar aqui mesmo o ponteiro do, o ponteiro do mouse agora aqui deixa eu ver se consigo colocar aqui a informação aqui que vem da concessionária será que eu consigo girar isso aqui então aqui ele vem da concessionária é, mas olha só, tem aqui um, um alto preço aqui ele fica dando bugs. Pronto. Então aqui é uma curta distância. Então se é uma curta distância, não há necessidade aqui de fazer um outro aterramento. Deixa eu ver aqui. Aqui, aqui vem outra figurinha embaixo aqui. Opa! Se as distâncias... São curtas. Não há. Vamos ver aqui. a distâncias. Não há necessidade. De fazer. Aterramentos. É, é, separados. Para as cargas aqui é que usar é a função aqui de neutro e função de proteção em condutores separados é é, traz a vantagem é, de, de liberar o condutor de proteção para para li, é, para é, escoar a corrente de curto circuito ou de descarga. Então aqui você é, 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 sem, é, é sem compartilhamento com a corrente de neutro. Vamos ajeitar aqui. Então é melhor, né? Ok. Perfeito. Agora vamos ver o outro agora, que é o, o neutro e a proteção combinados. Ah, e aqui também. Aqui, olha só. na minha estrela aqui, ó, eu uso o neutro. Aqui no triângulo eu não uso neutro, não tem neutro aqui. Você vê que o neutro aqui, ó. Ele é, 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 é o, o a, a carcaça do triângulo aqui, ó, é, é o terra que é também o potencial do neutro ok então aqui é o símbolo da instalação elétrica aqui olha, isso aqui é, é neutro isso aqui é o terra ok mas aqui, aqui poderia ser uma estrela sem neutro poderia ser também mas aqui é apenas de um exemplo agora aqui é o neutro e o terra combinados que é pior né é pior mas está aqui. Então aqui vem aqui a, a, a concessionária. Então o neutro que eu aterrado e você manda aqui tudo pelo neutro mesmo. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui é, é, usar Neutro e proteção combinados. Combinados reduz o custo da instalação. Então é o que está aqui, ó. foi só isso que mudou. Esse daqui também é muito usado. Acho que é até o, o segundo tipo mais usado, se não me engano. Vou tomar aqui o remédio aqui para tosse aqui, óleo de hortelã. Vamos lá. Agora aqui, esse daqui é o híbrido. Vamos ver aqui. Então até aqui, ó. Aqui eu tenho duas estrelas agora aqui ó, esse daqui ó, usou a proteção elétrica ah, aqui, ó, usou esse aterramento aqui ó agora aqui esse outro, essa outra estrela aqui usou aqui a a, a proteção elétrica, isso aqui é o T de aterramento usou o mesmo aterramento agora aqui o o neutro, ele, ele deu essa separada aqui. Deixa eu tentar relembrar qual era a questão. Qual era a questão envolvida aqui? Agora me, me fugiu aqui. Agora não me lembro é, qual, é, qual era a, a motivação aqui. E, e continua pegando o neutro aqui da concessionária. Mas ele, ele liga aqui. é Isso aqui tem a ver com o curto-circuito. Acho que para nós aqui. Para nós aqui, isso aqui não vai fazer. Não vai fazer diferença. Aí você vai ter que pesquisar mesmo. Porque aí é, é análise de curto-circuito. Vamos lá. Vou até dar uma satisfação aqui. Quem sabe futuramente aí a gente pode até é, se aprofundar mais no assunto, mas acho que aí o curso vai ficar muito pesado. Se a gente for entrar muito a fundo nesses detalhes aí. Eu, eu até acho que o, o curso que já está muito aprofundado se eu entrar nesses detalhes aqui, o esquema T C S aqui é, é não é, é eu vou eu vou apenas colocar o seguinte aqui é, possui mo Ativações que, que transcende aqui. Deixa eu só ver se eu, se eu tenho aqui, mas me parece que é a questão de curto-circuito. Deixa eu olhar aqui na, no GOGLE. Vamos ver aqui o esquema de aterramento. Vamos lá. Vamos ver aqui. Estamos aqui no famoso site Mundo da Elétrica. Vamos ver aqui, vamos tirar aqui a Caramba, cadê aqui, gente? Sumiu, roubaram aqui o Pronto, vamos ver aqui. Só ver se não tem aqui. Ah, sempre tem aqui um uma aba parasita aqui então aqui move, move tab to new window agora que eu tenho que configurar aqui o aqui o, o firefox ainda bem que eu chequei esse detalhe aqui vamos ver aqui firefox Vamos lá. Pronto. Vamos ver aqui. Sabemos que é interessante, comum não existe esse de aterramento elétrico nas estradas elétricas das residências. Aqui. Aterramento. Então, aqui são os esquemas que nós apresentamos aqui. Vamos ver essa figurinha aqui. Ué. O que aconteceu aqui? Por que, que ele. Eu, que travada que deu aqui. É, não, não sei por que, que ele compartilhou isso. Vou fechar isso aqui que está. Ah, era propaganda apenas. aqui ó, TNCS aqui Bom, aqui ele não explicou nada é não explicou nada aqui então vamos ver aqui, vamos fechar aqui Vamos ver aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Deixa eu ver se eu consigo uma outra fonte aqui. Agora eu estou lembrado. Eu tive dificuldade para encontrar informação sobre isso daqui. Vamos dar uma olhada aqui. Pronto, eu encontrei aqui um site um pouco mais aprofundado aqui. Ok, aqui okay. então ó, aqui está. Vamos lá, aqui é aqui ó, como utilizar aqui ó, o TNCS aqui. Ah, mas ele não abre aqui as figuras? Ele não abre aqui as figuras? Aí complicou nossa vida aqui, né? Cadê as figuras? Deixa eu. Última tentativa aqui. Deixa eu fechar aqui para não correr o risco de localizar aqui coisas erradas aqui. Ah, o link aqui está quebrado. É, o link está quebrado. Então, acho, acho que é por isso que eu, tô, eu não coloquei nada aqui. Porque eu, eu não encontrei informação aqui. É, então, isso aqui fica para outro dia. Vamos lá. Vamos voltar, então, aqui. Para a nossa apostila. Ué, não vai abrir aqui o Word. Viu que demora? É... é... Vamos ver aqui é que envolvem conceitos é, é, além é, deste curso, como, por exemplo, a análise de curto circuito e de harmônicos. <coughs> Vamos lá, então. então, tudo bem, então a gente, a gente não explicou o porquê disso, mas apenas citamos, né, que existe. Agora aqui, é o TT, aí já é outra categoria aqui, né, então já é essa segunda aqui, ó, TT, para rede pública rural aqui. Então você tem aqui um aterramento separado. mas colocar aqui. Vamos lá. O esquema TT é usado em é, Sistemas de eletrificação rural <coughs> ou em instalações elétricas que envolvem grandes distâncias. Vamos ver aqui. Aqui o problema até colocar aqui na forma, na forma de tópicos, nas situações aqui. Ó. Opa. Vamos ver aqui, peraí, tem aqui uma, uma tabulação aqui que está atrapalhando aqui. É, não não adianta. Então vamos puxar aqui então aqui são sistemas de eletrificação rural é, instalações elétricas que envolvem é, grandes distâncias ou instalações elétricas É onde o, o potencial de terra sofre é, grandes variações? Vamos ver aqui, vamos lá. Nestas três situações, pode haver relevante é, diferença é, de potencial da terra na vamos ver aqui da terra é, no local do consumo da energia elétrica em comparação ao potencial da Terra, é no ponto de entrega é, onde houve aterramento do neutro. Vamos ajeitar isso aqui também e aqui o neutro azul, isto quer dizer que se o neutro não for aterrado no local de consumo. Onde está a carga, vamos ver aqui, existe relevante diferença de potencial de terra e de neutro, gerando problemas no equilíbrio de fases, do sistema trifásico. Pronto, agora que ficou melhor explicado. né? Antes estava tudo muito subentendido. Pronto. Vai agora aqui. Quebrou aqui. Vamos tirar aqui. Vamos ver se a gente consegue juntar aqui. Não, não vai ficar bom não. Então vamos colocar aqui embaixo. Pronto. Agora aqui é o IT, que é o terceiro aqui. É o menos utilizado aqui. Ó. É, você tem aqui é, é, é isolado ou por uma ou tem uma impedância aqui. É I de isolado e I de impedância. Vamos lá. Então aqui é o terceiro tipo. Ah, deixa eu pegar aqui o símbolozinho aqui da concessionária. Ah, não nem precisa colocar, né? Porque a ah, não, precisa assim. It's really necessary. É concessionária ou gerador, né? Pode ser um gerador aí. Olha lá. Pera aí, já sei o que eu tenho que fazer. Tem que, que colocar no parágrafo anterior para garantir que não vai dar esse bug aí. Ah, tá ruim aqui, hein? Acho que eles não vão deixar. Olha. Então como é que eu vou fazer aqui? Alguém tem uma sugestão aí? De como é que eu posso resolver esse problema aqui? Não aceita não. Ó. Vamos ver se eu subir aqui e pronto. Agora sim. então aqui é a minha carga triângulo aqui, né? então ela, ela é sem, sem neutro e aí eu tenho aqui ó, o, o neutro bem aqui da terra aqui, ó. isolação aqui de, de, de todas as partes vivas <laughs> energizadas em relação à terra então você não usa o neutro da concessionária Usa o neutro local. Agora, eu não sei por que motivo isso aqui é usado em instalações elétricas hospitalares. É alguma questão aí bastante específica aí dos equipamentos. Mas vamos lá. Então, você tem aqui o IT com impedância ou sem impedância? Aterramento por meio de impedância. Para que o aterramento IT funcione corretamente, é necessário instalar um dispositivo. É, supervisor de isolamento, olha isso aqui, ó, que é um DSI para monitorar permanentemente a resistência de isolamento e indicar a primeira falta à massa ou à terra. Vamos ver aqui, agora que, que, que tipo de falta é essa? É um curto-circuito? Não sei, vamos ver. A primeira falha não causará qualquer dano ao isolamento. Assim, existindo um DSI para monitorar os circuitos, as equipes técnicas poderão localizar a primeira é, falta e impedir que uma segunda venha a causar danos irreversíveis. Bom, aqui, aqui ficou muito técnico, né? Ficou aqui muito específico. Aqui não vou entrar nesses detalhes não. Acho que tem uma foto aqui. Aqui está. É, e, e iso, is, is, isometer, iso metrômetro aqui dispositivo supervisor de isolamento olha só isso é para vocês verem como é questão de aterramento é importante hein pessoal olha só em quem diria que tem um negócio desses hein vamos ver aqui o it isolação aqui é, me, it médico evita falhas de energia e garante segurança do paciente aqui, ó. a sala cirúrgica Vamos, vamos, acho que agora dá para colocar o raio aqui, vamos lá. Cadê o raio aqui? Inserir formas. Aqui. A sala cirúrgica e a UTI são obrigadas, por norma, a serem protegidas pelo esquema IT, que assegura é o funcionamento dos equipamentos e preserva a vida do paciente. Vamos ver aqui. Eu lembro que é, na última vez que eu fui fazer uma ressonância magnética, durante o uso ali da máquina ali a energia elétrica caiu no hospital e interrompeu o tratamento o procedimento teve que reiniciar tudo depois vamos ver aqui Ué, esse daqui é o é o, o, o fusível vamos ver aqui Ah, não, isso aqui não é possível, não. Isso aqui é, é um curto-circuito aqui. Inserir quebra de página. Aqui, deixa eu só, só dar uma olhada aqui, porque vai que de um ano para cá acrescentaram alguma coisa. Porque eu lembro que eu tinha pesquisado sobre isso daqui e não tinha localizado. Vamos ver aqui aterramento IT vamos ver aqui vamos dar uma olhadinha aqui vamos compartilhar aqui o o Firefox Ah, eu esqueci que ele demora para carregar. Ele está fazendo alguma, alguma renderização aí. Aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui diz aqui: ele isola o que vem da rede elétrica com o que está acontecendo dentro do centro cirúrgico. Talvez seja questão da corrente de neutro, né? Vamos ver aqui. Aqui a maior segurança operacional. Maior prevenção de acidentes. Então aqui ele evita uma possível fuga ou falta de energia elétrica. Vamos ver aqui. Utiliza um transformador de separação. E também um dispositivo de supervisão de isolamento para monitorar o aterramento e indicar aqui a, a primeira falha. Podemos colocar isso aqui. A questão aqui do transformador aqui, né? Vamos lá aqui. Eu não compartilhei com vocês aí. Vamos ver aqui. Então aqui o transformador de separação isola o circuito secundário. De um circuito primário. Por isso uma pessoa não recebe o choque elétrico. Ao tocar um condutor energizado. E não há caminho direto de retorno. Para uma corrente fluindo. Através de uma pessoa que está tocando o condutor. Então. A ideia aqui. É gerar que segurança total. Transformador de separação. Dispositivo aqui. Supervisionar aqui. Colocaram aqui dois pontos aqui. Aqui está. Aqui tem os, os barramentos. A gente vai comentar sobre isso. Então vamos pegar essa figurinha aqui, vamos colocar aqui para preencher. Opa, deu uma bugada aqui. Ah, entendi aqui. O, o Ctrl C, Ctrl V não funciona aqui. Caramba! Vamos ver aqui. Copy Made. Pronto, que dificuldade. Agora vamos. Acho que podemos descer aqui. Não tem mais nada aqui. E agora vamos voltar para lá então. Só que ele demora. Bom, agora, agora que foi imediato. Dessa vez ele não demorou aqui junto então aqui vamos lá, vamos lá aqui. componentes a tá tá, do esquema TI e T. IT. Então aqui é um transformador de separação aqui, é, dispositivo supervisor de isolamento, aqui já leu isso aqui e um é, sistema de sinalização. Ok, agora aqui vamos. Tem aqui uns, umas tabulações aqui que estão irritando aqui a gente. Aqui. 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 Sistema de centralização para comunicar a falha. Pronto, então aqui eu vou até colocar aqui a referência pronto. Hum. Então aqui o transformador de separação Isola o circuito secundário De um circuito primário Vamos lá Aqui não culpe. Vamos lá Então uma pessoa Não recebeu choque elétrico tocar o condutor energizado Não há caminho direto de, de retorno para uma corrente fluindo através de uma pessoa que está tocando o condutor. Ok. Agora deixa eu só ver aqui se aqui o que tem aqui. Pronto. Então aqui é aquele esquema lá que a gente viu aqui no site. Vou até pegar aqui. Ah, mas eu tenho que pegar aqui o, o formatador aqui. Pronto. Agora aqui. Tem que parar de travar aqui. Porque tá essa travada que ele está dando aqui tá me irritando aqui. Vamos lá. agora aqui vamos colocar o, o link aqui, vamos reduzir aqui. Agora vamos ver aqui esse transformador aqui. Uma imagem aqui desse transformador de separação. Vamos ver se a gente acha aqui alguma imagem aqui. É IT médico. Vamos ver aqui uma imagem aqui. Não tem aqui, é, cadê aqui o transformador de separação? Não tem aqui. Vamos localizar aqui. Vamos lá, copiar a imagem. Aqui dá para ver o transformador. Aqui eu vou tirar aqui. Então, aqui são os elementos de um de um esquema IT. Pronto. OK. Só que eu acho que isso aqui fica melhor. Antes, vamos ver aqui. Vou reduzir aqui. Cadê aqui? Bom, agora aqui vem outro assunto. Vamos lá, deixa eu pegar aqui a, a formatação. Então, aqui é aterramento temporário. Então aqui ó, ele ligou aqui as, as três fases no solo aqui. Ó. Parece um fusível, né? De é, eletrificação urbana, mas não. É realmente um curto-circuito mesmo. Vamos lá, vamos, vamos ver. Agora para que serve isso daqui? Serve para garantir a segurança né, dos trabalhadores, né? Então os eletricistas vão aqui ó, fazer a instalação aqui, ó. Então ele tem que ter uma garantia de que lá no concessionário não vai ter um acionamento acidental, né? Aí vai morrer todo mundo eletrocutado aqui, né? Então, graças a esse aterramento temporário aqui, ó. Ainda que a concessionária faça um acionamento errado, indevido, é, eles estão garantidos aqui, ó. Então a, a, a linha viva não vai chegar até eles. Porque não dá para confiar, né? Vai que ocorre um, um erro lá e alguém energiza aí o sistema. Agora aqui é como fazer o, o aterramento aqui. Acho que eu até devia mudar essa fonte aqui. Vamos lá. Então aqui é o aterramento mesmo, propriamente dito. Vejamos aqui, ó, nós temos aqui ó, esses eletrodos de aterramento, essas astas aqui, ó. tem vários modelos diferentes, essa aqui tem ó, tipo um parafuso aqui, uma rosca. Isso aqui é feito de cobre. Vejamos aqui, ó, então, é tipo como se fosse um prego, né? Mas fica enterrado aqui. Então aqui você tem o condutor de aterramento aqui. Tem aqui a, a, essa, esse anel de conexão parafusado aqui. Ó. E ele é todo de aterramento, tudo feito de cobre. Aqui, aqui você, tem, você tem aqui ó, os vergalhões aqui, né? Os cabos aqui de cobre rígidos aqui, né? Então, como o cobre está muito caro, então o aterramento também é um investimento bem elevado. Por isso que muita gente negligencia o aterramento, porque sai é caro mesmo. Então, você tem que ter esse equipamento aqui. Isso aqui é um equipamento especial que faz essas ligações aí. Acho que tem uma outra foto melhor aqui. Agora aqui ó, vamos ver aqui, ah, aqui inserir quebra de página. Aqui o sistema de aterramento simples aqui. Deixa eu só mudar aqui a, a formatação aqui. Vamos lá. Vamos lá, então você tem aqui é, o de um eletrodo, que é o mais barato. Então é a forma mais comum de aterramento, é, é de uso residencial e comercial. Agora que eu tenho um sistema de aterramento complexo, que aí, aí são vários eletrodos, aí é um cálculo bem mais complicado. Vamos ajeitar aqui. Então é uma rede de grades, então, então são malhas conectadas, placas e loops. Então oferece aqui uma resistência mais baixa, o que é melhor, né? Então é, essa é a ideia, é, essa é a intenção. Vamos pegar aqui o símbolozinho aqui. Essa é a intenção aqui. Vamos lá, aplicação do sistema de aterramento complexo. Vamos lá, seria aqui para, cadê aqui o pincel, subestações de geração de energia elétrica, centrais de comutação e áreas de torre de telefonia celular. O que é centrais de comutação? É quando você recebe a alta tensão, mil volts que vem lá da, da usina elétrica e você converte para média tensão, é 13.800 volts que vai ali na... nos postes de eletrificação urbana por exemplo, isso daí vejamos aqui uma figurinha que dá até uma certa tontura, né? uma certa vertigem olhar para essa figura aqui você também sente tontura ao olhar para isso daqui? vamos ver aqui, eletrodos de aterramento então aqui você tem dois aqui, ó. então isso daqui é a distribuição do potencial então aqui é... é nós temos aqui as linhas linhas é, equipotenciais elétricas que tem aqui o mesmo potencial elétrico. Então quanto mais longe do eletrodo aqui ó, maior é a variação aqui, né? maior, maior a diferença de tensão, de potencial elétrico. Aqui ó, nós temos um formato de quadrado aqui ó, loop de eletrodos de aterramento para garantir é né, tipo uma gaiola de Faraday. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Será que vale a pena aqui colocar a, a gaiola de Faraday? Vamos ver aqui. Vamos lá, vamos pegar aqui a foto Vou pegar aqui Gaiola de Faraday. Vamos ver aqui. Placa de aterramento, que é até melhor, né? mas tente imaginar o custo que é você fazer isso daqui embaixo de uma edificação de um prédio. Imagina o custo disso daqui. Lembrando que o cobre está é, altamente é, inflacionado, né? Vamos ver aqui, deixa eu achar uma reportagem aqui, o custo do cobre. Vamos ver aqui. se bem que deu uma deu uma caída aqui. Ah, não, é, é, aumentou aqui. É, deu uma deu uma queda aqui nesses últimos 10 anos aqui. Vamos ver aqui, vou até colocar aqui. Vou ajeitar isso aqui. aqui a cotação do cobre. Qual que é a fonte disso aqui? Vamos ver aqui. E o, o, o o o Google ele fica escondendo o link aqui. É chato demais isso aqui, viu? você Tem que usar aqui um artifício aqui para conseguir Localizar o, o link aqui. Então, isso explica por né, que tem tanto roubo de cobre, né, de fiação. Né? Tem, tem, um, tem um canal no YouTube aí que o cara. É, o canal dele é especializado em, em visitar é, é, prédios, casas abandonados. E o cara mostra ali que é, a primeira coisa que roubam lá é, é a instalação, é a fiação elétrica. É a primeira coisa. Às vezes tem até ali um, um DVD player, até um computador mesmo lá que os, os caras deixam, porque não tem valor de mercado. Agora, a primeira coisa que eles roubam são os fios elétricos, porque é, vende muito fácil aí em, em ferro velho, por exemplo, né, usinas de reciclagem. Então é, é, é o que é mais disputado, em termos de vandalismo, né, é, é, é o cobre. É, mas deu uma queda aqui né, nesses últimos 10 anos, mas em relação aos. Aos anos 2000 ó, deu uma subida grande. É por isso que hoje em dia quase ninguém mais é, conserta motores elétricos. Quase ninguém mais faz o reparo, porque não vale a pena. Você vai ter um custo para reparar aquilo lá. Só que vale a pena você vender como sucata, porque o cobre está, está inflacionado. Vamos lá. Aqui está. Então você tem que ter essa braçadeira aqui, né? Vamos lá. Então aqui está o. A haste, o taruco. Aqui está o cabo. Então tem que ter isso daqui, ó. Não, não é simplesmente querer soldar de forma alguma. Você não pode soldar aqui. Tem, existe uma técnica para fazer essa, essa conexão aqui, ó. Tem que ser mão de obra qualificada para fazer esse serviço aqui. Aqui, ó. Existe até mesmo isso daqui ó, esse cotovelo aqui ó Você não pode dobrar esse cabo aqui ó Tem que, tem que usar essa ferramenta especial aqui ó. Então tem que usar duas braçadeiras aqui, olha, olha como é complicado Como é complexo é, Agora, eu nunca soube de roubarem aterramento, porque dá trabalho né, você tem que escavar né Então os ladrões não roubam O cobre do aterramento, eles roubam o cobre só da Dos fios que estão ali na na edificação propriamente dita. Então, assim, vários modelos, ó, de uma haste, duas hastes, três hastes, quatro hastes, cinco hastes. Então, esse h aqui ó, é o comprimento da haste e d aqui é a distância entre as hastes. Aqui é sempre igual, né? Ok. Então, você tem várias é, normas aí sobre isso daí, mas a gente não vai ver não, né, porque seria insuportável. Aqui, ó, alguns exemplos de resistividade em ohm vezes metro, a do cobre é de 1,6, a do alumínio é de 2,7, a do solo comum de 5 a 20 k. Agora para para eletrificação urbana eles trocaram o cobre pelo alumínio, mas pro aterramento você não pode trocar. Pro aterramento tem que ser cobre mesmo. Mas é, como tem muita roubalheira, né? Muito vandalismo no Brasil. Então, infelizmente, né, é, a eletrificação urbana está usando alumínio aqui. Ó. Então, toda a população paga né, por essa perda de energia elétrica aqui, ó, por, essa, por causa dessa resistividade maior. Né? Então, a conta de energia elétrica vem mais alta para o cliente. Por causa disso, né, porque se você colocar fio de cobre, a bandidagem vai lá e rouba tudo. Né? É, o, o Brasil é o, é o país dos absurdos, não é mesmo? Deixa eu ver aqui quem é das antigas lembra né, que na cidade de São Paulo tinha o famoso trolebus, acho que existiu até a década de 80 só que começaram a roubar com o aumento do, da cortação do cobre começaram a roubar os fios aí não existe mais é, trolebus no Brasil na Europa, na Rússia, existe até hoje o trolebus que é muito mais eficiente né, do que o ônibus a combustível, mas no Brasil não pode porque roubam né? a bandidagem a roubareira por exemplo, também o, o trem, o trem é, elétrico. Né? É, existia no Brasil antigamente o trem elétrico. Mas com esse aumento aqui ó, na cotação do dólar aqui, ó, dólar não, cotação do cobre, é, roubaram todos os fios. Não adianta você colocar. Então tem que usar o, o trem é, a diesel, locomotiva a diesel. Realmente, né, o Brasil é o país dos absurdos mesmo. Vamos lá. Uh, vamos ver aqui. Acho que agora acabou. Não tem mais aqui. Deixa eu ver se vai caber aqui. Não, não cabe aqui. Ah, então mas eu posso colocar aqui em cima. Lá em cima tem espaço. Ok, então aqui já ficou colocado e aqui. Também. vamos ver pronto então aqui ó, tem aqui as tabelas aqui, ó, é, o tipo de solo aqui e a resistividade, a lama é de 5 a 100 ohms vezes metro terra de jardim com 50% de umidade, de umidade 140 terra de jardim com 20% de umidade 480, então, ou seja, a umidade reduz a, a resistividade, então é mais fácil fazer um esquema de aterramento, é, por exemplo, no, no Amazonas, na Amazônia, do que lá é, na, na região desértica ali do. do. Da Israel, por exemplo, né, lugares desérticos. A argila seca, aqui, ó. Você aumenta a umidade, ó, reduz a resistividade. E aí vai. Aí tem a tabelinha, aí você pode ler depois. Vejamos aqui... Resistida, resistividade em termos da umidade. Aqui, ó. Vai aumentando aqui a umidade, aqui, ó. E a resistividade despenca aqui, ó. É o ro. Aqui, despenca. Então, em solos desérticos, fica difícil fazer um bom aterramento. Você vê que a imagem está péssima, né? Porque é difícil conseguir essas figuras aí. Tem que pesquisar muito aí na internet. Aí, aqui, ó. Eles adicionam o sal aqui, ó na Terra aqui ó, aí a resistividade despenca também aqui ó. então você faz tipo uma, um tratamento do solo com o sal aumenta da salinidade pronto você aumenta a eficiência da, do aterramento e aqui também a temperatura aqui quanto mais quente melhor é o aterramento né agora em locais frios Aí o aterramento fica complicado, né? Então essa é a vantagem de morar em lugar tropical, né? Florestas tropicais. Tanto pela temperatura alta como pela umidade, o aterramento fica melhor. O problema é que geralmente, né? Esses lugares são lugares de pouco poder aquisitivo. Então as pessoas não têm dinheiro para fazer aterramento, né? Então as populações acabam não se beneficiando né? dessa vantagem. Pronto. Então, 16 páginas. Terminamos aqui então o assunto do aterramento. E agora o próximo capítulo é, são os dispositivos de proteção contra surto, descargas atmosféricas. Mas já estamos aqui em uma hora e meia. E como é uma aula extra mesmo, então a gente pode deixar para a próxima live. Então vamos ficando por aqui pessoal. E até a próxima. Tchau.